aí dentro. E aí, já viu desse jeito? Pão de alho debochado. Vem comer! A pisadinha Pra começar, debochada. eu temperei esse coraçãozinho maroto. O temperinho brabo é limão, sal, pimenta, salsinha e o pulo do gato é um shoyu. Misturei e deixei descansar por 1 horinha. Pra pastinha de alho bombada, taquei alho e sal. E amassei igual esse ano fez com a gente. Um chablau de requeijão cremoso, manteiga, cebolinha e parmesone. Misturei e tá no jeito. Então amassei o miolo do cacetinho e coloquei a pasta. Sem dó, viu, miserável? Na frigideira pelando, taquei azeite E depois o coraçãozinho. Fui mexendo no talento e quando ficou bem douradinho eu reservei, papai. Aí coloquei em cima do pão de alho e Cobri com aquela queijola sinistra. pra finalizar levo no forno a 200 graus por 10 minutinhos e Tá pronto. agora é só chamar no estica. Dando aquela bicada pra debochar, né? Tá louco! Pelo passinho debochado. Bora debochar de novo?